E do exército você não desistiu, né? Pelo que, lógico, né? A gente vê hoje você é Então, auditor da Receita. cara, é engraçado que eu até tava falando com meus filhos. Eu falei assim, cara, no exército, quando eu entrei, foi engraçado. Assim, eu não sabia nada de militarismo. Nada. Nada. Eu só tinha ido num quartel para poder me alistar, mas eu não queria servir mesmo, então já me liberaram. E aí eu passei na prova de sargento do exército, né? E aí eu fui fazer a escola em Fortaleza. Qual foi o meu pensamento? Pô, eu vivia numa puta pindaíba. E eu sabia que no exército, depois de formado, você ganha indenização para onde que você vai tomar, exercer, né? Aí eu falei assim, onde que é a escola mais longe? Esse deslocamento, alguma coisa assim, né? Aí eu falei, vou fazer a escola mais longe, porque não deve ter carioca. Eu passo, volto pro Rio, recebo a indenização e eu compro uma casa. Vou comprar um terreno e vou fazer uma casa. Porque a gente morava de aluguel e tal. Esse foi o meu pensamento. E aí, escolhi Fortaleza. Pra Fortaleza fazer a escola de sargento. Tava bem colocado, podia pedir pro Rio de Janeiro, próximo da minha casa, mas eu pedi Fortaleza. Aí, beleza, o exército me deu uma passagem de ônibus. 48 horas de ônibus até Fortaleza. É. E aí foi engraçado que nessa passagem tinha um colega que ia fazer também o curso. Cara, virou meu melhor amigo. Foi 2 dias conversando com o cara dentro do ônibus, né? 48 horas chegamos lá e ele já tinha sido militar. Ele já tinha sido militar. E ele falou assim, olha só, eu falei, cara, porra, não sei nada, velho. Como é que. Não, o que eu fizer, tu faz também. Assim, cômico. Aí cheguei, chegamos à noite. No domingo à noite, eu lembro até hoje, domingo à noite, chegamos no quartel, aí fomos nos apresentar. O sargento que tava de serviço lá, esculhambou com a gente, mano. Já? Esculhambou. As boas-vindas foram esculhambação, esculhambação. Carioca, vagabundo do morro, que tá fazendo aqui? Seu trombadinho, eu assim, caramba. É esculacho já, né? Aí eu assim, eu só saio daqui morto, velho. Imagina, eu fui atrás dos meus 780, mano. Passei na prova, vou dar mole não. E aí fui, beleza, entramos, aí cheguei, fui para o alojamento, né, o corpo de aluno. Aí tomei um choque, porque assim, era 120 camas que tinham lá, então 120 alunos. Montoeira de gente, assim, assim, cara. Ia ficar um ano lá, 11 meses. Aí o aluno que estava de serviço no dia me deu um armáriozinho, cheio de coisa, cara. Ia ficar um ano lá. Me deu um armáriozinho de duas portas, aqui é teu armário, assim. Só isso aí, É o que tem, né? Então, beleza, mas eu sou assim, resiliente. E aí, cara, comecei a viver ali a vida militar, não sabia nada, prestando atenção em tudo, porque eu não sabia nada, em uniforme, nada, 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 cru. E eu cheguei, como o período de janeiro que se apresentava é período de férias, não tinha passagem pro dia que era iniciar o curso, então eu cheguei atrasado. Porque Rio de Janeiro, Fortaleza, não tinha passagem, eu cheguei atrasado. E aí já tinha começado o curso, então assim, imagina tu chegar, pô, totalmente fora da casinha ali, putz. Já toma esculacho já. Mas aí foi, depois eu me acostumei, porra, nasci e criado em Bangu, não tem como. E aí me acostumei e aprendi muito, uma bela escola. Eu vejo que a gente entrevista muita gente que é das Forças Armadas. Talvez, por que que vocês passam tanto concurso público? Vocês são disciplinados, né, cara? Assim, a disciplina eu acho que é inerente, né? O carreira militar, ela te obriga a ser disciplinado. Porque assim, ou você é disciplinado, ou você paga de alguma forma. Com uma punição, ou com conceito, com alguma forma. Então meio que vai te doutrinando. E uma coisa que é bastante interessante, quando eu tava na escola, ela prova toda semana. Toda semana tinha prova. Né? Depois de um período, depois de 3 meses, toda semana tinha prova. Então tu tava sempre estudando para poder fazer alguma prova, porque meu objetivo, que eu falei para você, é o quê? Era ir para um lugar longe e depois conseguir uma vaga no Rio de Janeiro. Só que dos 120 alunos, muitos pensaram a mesma coisa. Foi uma galera do Rio para lá. Cheguei lá, só tinha carioca, mano. Aí eu falei, puta merda, mano. Aí eu vou ter que estudar. Vai ficar bem colocado, porque de acordo com a Sim. colocação é que você escolheu a unidade. O critério era a colocação. Que a colocação lá não é só a prova, é teste físico, é tiro, uma porrada de avaliações. E eu assim, cara, só carioca? Não, de total lugar. Não, eu assim, cara, só tem carioca aqui, velho, fudeu, velho. Mas eu fiquei bem colocado também lá na escola e consegui voltar pro Rio.
Você voltou depois. Vamos deixar um link aqui para você, um link especial aqui na descrição do vídeo. Vai nesse link ali, você vai ter acesso a tudo, inclusive ao e-book gratuito que a gente fez para você com carinho.